Som de cachorro chorando e choramingando. 7 efeitos sonoros de cães chorando. Já trollou seu cão ou gato com esse som? Mostre para ele e nos conte como ele reagiu. E esse foi o nosso vídeo de sons de cães chorando e choramingando. Para mais conteúdo como esse, inscreva-se agora no nosso canal.